colocar o bigode e vou interpretar aqui para vocês o personagem Mugêncio, gauchão da Cipac. O Mugêncio está indo para algumas empresas no Rio Grande do Sul fazer o seu espetáculo e também está indo para Santa Catarina, fazendo lá, não é, um encerramento de uma Cipac lá, muito bacana. Então vamos lá, vamos fazer o Mugêncio. Mas bah, gurizada, e aí? Que tal? Tudo bem? Olha, eu e o Robson Serafini, meu colega, meu amigo de coração, aí há anos que estamos na estrada levando teatro para as empresas. Nós estamos indo para algumas cidades no interior do estado, aqui no Rio Grande do Sul, e também estamos indo lá para Santa Catarina. Que alegria! Os nossos irmãos catarinenses levando o Mugêncio lá para suas querências. Que coisa bem boa! O teatro empresarial indo para todos os cantos aí do Rio Grande e também agora em Santa Catarina. Que bacana! O nosso agradecimento para todos vocês que estão aí nos levando para fazer a nossa palestra teatral, musical, para vocês aí. Bom, gurizada, então eu quero fazer um convite para você que está pensando em fazer aí uma promoção aí, está promovendo a Semana Farroupilha na tua empresa. Leva aqui o Mugêncio. Para você também que está pensando em fazer a sua Cipac, porque muitas empresas ainda não fizeram a Cipac desse ano e se estão pensando em alguma atividade, alguma atração para levar para os seus colaboradores, leva o Mugêncio, que nós estaremos aí prontos para atender você, os seus colaboradores, o seu cliente, com um espetáculo musical, uma palestra que vai levar segurança do trabalho, prevenção de acidentes, dicas de procedimento seguro e muitas, muitas informações importantes para o dia a dia do teu trabalhador. E levando cultura, arte, entretenimento e música ao vivo, porque nós também. A gente faz aí uma homenagem aos clássicos da nossa música gaúcha, cantando clássicos que nos deixam assim muito felizes, não é? Em proporcionar um momento de conhecimento, troca de experiência e música ao vivo para vocês, com muita qualidade e amor no coração. Então tá, gurizada, fica o convite. Semana Farroupilha agora é com o Mugêncio. E Cipac é também com o Mugêncio. É aqui o grande Mugêncio, gauchão da Cipac. Leva o Mugêncio!